Live. São Diego. Dos Flores. Sim. Bom dia, dia 3 de dezembro. Amanhã começa a CCXP e o Coxinha XP. E eu estou indo agora para a cabine de imprensa, que é uma sessão fechada para a imprensa do filme Esquadrão 6 da Netflix, porque eu vou entrevistar o Ryan Reynolds e todo o restante do elenco. Então eu preciso ver o filme, para eu não falar para ele de Deadpool, né? Tem que falar de Esquadrão 6. Então vou lá assistir o filme, depois eu conto para vocês. Enquanto isso, o Panda trabalhará. Você vai acompanhar o meu dia de trabalho. Oi. Coisas mais técnicas. Prepararam coxinhas de XP. Eu nem tudo a gente faz colado um no outro. Para. Tá, beijo. Se não nasceu grudado. Depois eu conto pra vocês. Se não nasceu grudado, mas bem que podia, né? Ficar grudado o tempo todo. Tchau, Cris. Vamos tomar café. Sempre vai ser assim. A live começa entre 10 e 10 e meia. Só que eles vão chegar uma hora antes. Porque vai ter comidinha, vai ter foto. Aí a gente compra umas paradas pra tirar foto. Aí a Steph, como é que vai ser? A Steph, ela vai ficar tirando foto da galera. Aí ela vai tirar várias fotos. E ela vai ter dois cartões de memória que nem vai ser na Comic Con. Vai tirar foto. Tirou a foto antes da live, ela vai lá na Paula, que vai estar lá do teu lado, vai entregar o cartão de memória para ela, porque a Paula vai subir essas fotos já pro site. Quando terminar a live, todas as fotos daquela live já vão estar no site. Eu sou que Carlos quer, Daniel. Aqui, fala, que você quer que eu quero um resto em my perfume. Graças, meu carinho. Eu juro que até 5 minutos atrás ele tava falando português. A gente vai agora de manhã. Hoje o dia tá concorrido. De falar que eu nunca imaginei que o Spoiler Night fosse ser concorrida. Spoiler Night sempre foi um dia tão tranquilo pra gente só ver o CCXP e tudo mais. Mas agora a gente vai no Upfront da Amazon Prime Video, que é um evento que as empresas fazem para dizer o que vem no próximo ano. O que aguardar de 2020? É 20. Ah. 20, 20. Quase falei 19. Quase vivo de novo esse ano. E aí a novidade deles para esse ano, quer dizer, para o ano que vem, é que eles vão produzir séries brasileiras agora. E eu tô achando muito legal que a gente tem só um streaming de séries brasileiras, né? Que é o Globoplay. Todas as outras são séries internacionais e tudo mais. Aí a gente tem a Netflix, que começou a produzir séries brasileiras. Aí agora a Amazon, a HBO tá produzindo também. Aí agora a Amazon tá produzindo, ou seja, acho que rendemos bons conteúdos, hein? Rendemos sim. Acho que sabemos fazer conteúdo. Deixa eu voltar de volta aqui pro negócio. Eu queria mandar um beijo pra todo mundo que tem espinha em dias de eventos importantes. É, um beijo pra vocês. Sabe aquele dia que você vai fazer prova? E nasce uma espinha na ponta do nariz? E aí você fica mais preocupado com o seu visual do que com os pontos que você vai tirar na sua redação de literatura? É bem isso. Sou eu hoje. Elas gostam de ir pra Comic Con. São gêmeas, né, na verdade. São gêmeas. Uma é mais retraída e a outra é mais aparecida. Desde a primeira... Inclusive, eu acho que no vlog da primeira Comic Con eu tô com uma espinha no meio da testa, alguma coisa assim. Mas é toda Comic Con... Foi aí que nasceu a Cris Unicórnia. Toda Comic Con, simplesmente minhas espinhas falam, ah, cara, eu adolescente não ia em Comic Con, sabe? Então eu vou aparecer. Esse é o meu momento. É. Elas falam, vou aparecer, vai que cola. E sempre cola, né? Porque eu não sei tirar os espinhos. É fácil, você pega um dedo aqui, mas já. Mas é isso, assim. Basicamente. Mas eu não fui uma bagunça, gente. Poxa, eu vou na sua casa filmar sua bagunça? Não vou.
Eu estou fazendo um evento. Não filma minha bagunça. Pra tudo, eu vou dizer uma parada pra você. Ó, eu não comi chocolate. Desde julho. Eu não comi isso aqui. Ó, tá em cima do computador de quem? Vou dizer uma parada pra vocês. Desde julho, quando a Mendes responsabiliza o evento pra tudo. Ele tá desde julho falando que eu tenho um evento. Deus tá vendo, hein, Panda Mendes? Deus vê tudo. E é por isso que eu não me preocupo. Ele sabe do meu da minha labuta. Não filma isso. Isso é surpresa. O quê? Ai, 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 hein? Mas o documentário vai sair depois do negócio. Não tem surpresa pra quem tá vendo o documentário. Correto? Tomara que não tenha saído no áudio essa lamúria. Não, tá certo. É isso que é o pior. Ah, tá. Thiago, eu deixei as duas credenciais pra hoje com o Zoto. Ele vai passar o dia inteiro aqui no hotel. É só você dar um toque nele. Eu vou te mandar aqui o WhatsApp dele. Dani, relaxa, fica tranquila que tá tudo bem. Eu só queria confirmar uma coisa com você. É, eu deixei aqui com o Zoto agora a credencial do Spoiler Night da Thaísa. É, o da Ju você já separou e além dele tem mais três que eu posso sortear, é isso? Tem que tomar uma decisão. A gente tem um evento da Amazon agora, depois a gente tem um evento da AMC. Seria de bom tom irmos nos dois, só que... Não, só que os dois vão ter formas especiais de levar convidados para Spoiler Night. Eu acho que deve ser ônibus temático, alguma coisa assim. Mas eu pedi aquela informação de que a AMC vai atrasar. É, só que a gente tá de carro e eu acho que isso daria mais autonomia pra gente. Não. Mas aí a gente tenta filmar o transporte dele de ônibus. Ali da estrutura do Peixinha. A gente vai botar essas duas mesas pra galera da ingresso.com, que vendeu os dois editores deles. E aí eu não sei se a gente precisa montar mais uma base. As cadeiras ficarão todas com o corredor pra cá. Duas poltronas. Que ele já sabe, no passado ele arrumou. Ele até arrumou pra gente um maior, só que não deu certo. O melhor era as duas poltronas. Tá, e duas poltronas, tem que ser de três lugares, tá? Três lugares? Ah, então que seja três poltronas ou uma que dê três pessoas. Com três. E aí, a gente tinha que montar, eu não sei se dá. Eu queria pegar uma mesinha e botar aqui, pra Thaís poder receber as pessoas e botar os kits. Perfeito. Pra gente entregar. Ok. O dia hoje foi extremamente intenso. Acordamos bem cedo, saímos do hotel. Aí a gente foi para uma festa da Amazon, que infelizmente eu não podia gravar, mas mesmo assim eu gravei um pedacinho do Pablo Vittar entrando no palco, mas foi muito pouquinho. E aí logo depois a gente saiu, foi para a festa da AMC. Muito correria também, porque o trânsito de São Paulo é intenso e a gente tinha que vir aqui pro evento, pro Spoiler Night, né? Estamos chegando aqui agora, então foi um dia bem corrido, que as horas se passaram muito rápido. Estamos aqui agora para curtir a CCXP, se o trânsito deixar. E estamos chegando no São Paulo Expo! Aê, CCXP! Abra as portas que eu tô chegando! Bom, parece que o trânsito não vai deixar. Tá andando bem devagarzinho. Tá abrindo aqui uma visão privilegiada do evento. Tá abrindo agora os portões pra galera, agora tem que correr.
Bienal e Arena pra ver o painel da CCXP que a gente não sabe onde tá. Tá de boa. Achei o Jorge e agora tô perdida tentando achar a coletiva de imprensa. Fala do bom parafuso pra sabotar Netflix, a verdade é essa. O nome dele é Jorge. Jorge parafusa Netflix, é robô. Ih! A gente tava correndo o mundo. Quarta-feira hoje. Olha, eu tô confundindo com sexta. Quarta-feira hoje foi um dia extremamente corrido. Nesse momento estou concorrendo contra a voz do Goku. Olha o que eu recebi. Eu que o diga. Eita, que o cinegrafista vai dar de cara na parede. No chão. Cuidado com o pé. Correria total. Então, a gente convidou 4 pessoas que ganharam ingressos pra gente pra ver a Spoiler Night. São participantes do Coxinha XP. É exatamente a Angélica, a Vitória, a Aline e a Érica. Elas estão vindo pra cá agora. Entramos na Comic Con. Mais uma pra conta. E tá cada vez mais lindo esse lugar, cara. Tá bem bonito, hein? Chegar aqui quase 9 horas. A Comic Con termina 9, né? Sim. Então a gente vai sair de lá às 9 e vai chegar aqui 9h30. A live começa às 10. No bom a gente chega aqui 9h30. Então assim, você tem que botar as inserções, a vinheta e exportar nesse micro você tempo. Você tá filmando? Aí. Eu fui tocando. O Rob no palco. Teve alguma coisinha que elas estão falando. Porque clipe não tem como, não vai poder usar o celular. Então é isso daqui, coisinhas do painel, entendeu? Assim. E aí? Meio a gente vai dia, estar junto, estaremos juntos lá no Telecine e todos vamos subir. Mas todos os dias nós vamos estar. Você, sexta não. É, você vai estar nos seus dias. Sexta-feira. Não e vou. Domingo. Não vou, seja, tenho o junket. Então grava amanhã. Amanhã eu tenho coletivo. Meio-dia? É, uma hora. Qual dia? O seu? O seu amanhã é sexta? Eu tenho coletivo 1 hora e junket acho que também 1 hora. Não, amanhã e sexta tem junket 1 hora. Isso. É 1 hora junket? Eu acho que é. Tem que ir lá embaixo com isso aqui. Eu vou lá. Vai? Eu vou com os outros que ele vai pegar as malas. Ajudo ele. Olha, vou contar um negócio pra vocês. A CCXP não começou ainda. E esse ano a Spoiler Night foi impactante, porque a gente tinha muita coisa pra fazer lá dentro. Então rodamos muito no evento. Depois de um dia dividido entre Amazon, AMC e muito trânsito. E é muito doido, porque no evento da Amazon, por exemplo, que foi, você tá impactado, né? No evento da Amazon, por exemplo, a gente ficou sabendo de tudo. Todo o conteúdo brasileiro, sabe? Que vai rolar no ano que vem aqui. Alguns conteúdos vão rolar em 2021, não só no ano que vem. Mas, tipo, a gente viu histórias sendo construídas que
vão bombar em algum momento. Isso é um privilégio muito grande. Depois, na AMC, a gente também conheceu a história do The Walking Dead World Beyond, que é a nova série. E eu fico muito orgulhosa de ficar sabendo das coisas com antecedência, assim, de ver as coisas com antecedência, porque... Sei lá, a Crisinha que via a série lá quando era adolescente na televisão agradece pelo job alcançado. Enfim, amanhã começa a Labuta, amanhã Sim. começa a CCXP de fato, amanhã começa o Coxinha XP de fato, porque até agora foi só brincadeira, até agora a gente fez nada sério, agora... Ai, a pessoa que tá gravando me olhou com cara de eu estou com dona coluna já, como assim nada sério? Enfim, amanhã a gente começa a brincar de verdade. Estejam preparados para isso. Beijo. Boa noite. Agora a gente precisa Até a dormir. Tchau. Chega. Por hoje chega. Por hoje chega.